Olá pessoal, sejam bem-vindos a essa live. Provavelmente nessa última live vamos finalmente recuperar todo o progresso que a gente acabou perdendo numa das gravações de Spyro Reignited Trilogy, especificamente do último jogo da trilogia clássica, né, o Year of the Dragon. Estava eu lá gravando a parte 6 quando de repente aconteceu alguma coisa no USB do meu headset, que deu uma desconectada e acabou ferrando com a gravação toda, né? Já tinha acontecido uma vez com a série de Ripto's Rage, mas foi bem no começo do jogo. Agora eu tava bem avançado e vou ter que fazer tudo de novo. Essa vai ser, provavelmente vai ser a última live, onde eu vou chegar até a parte onde eu parei antes da gravação do episódio 6, que foi especificamente o episódio 5. Então aqui a gente vai jogar toda a parte da Terra do Lago Noturno. Vamos jogar também a fase do Bentley, Frota Perdida e o Percurso do Mel, que são as fases. Essas duas fases, Frota Perdida e Percurso do Mel, são as fases onde o caçador aparece. Por que que eu vou jogar essas fases primeiro? Porque depois que você joga 4 fases do Lago Noturno, além obviamente do hub principal, se eu não estiver enganado, é isso mesmo? Acho que é isso mesmo. O caçador vai ser capturado pela Bianca, então eu preciso jogar essas duas fases com o caçador antes para eu poder, né, conseguir completar as fases 100%, né? Vai ter uma fase aqui que, como em qualquer mundo, vai ter uma fase que não vai dar para completar 100%, que vai ser a fábrica de fogos de artifício, que eu vou precisar do agente 9, que a gente vai liberar na Montanha da Meia-Noite, se não me engano é isso que se chama, Montanha da Meia-Noite. E vamos nessa. Como é que aconteceu esse problema dessa gravação? Já tinha acontecido, como eu disse anteriormente, com a série de Spyro Ripto's Rage. Na maioria das gravações eu uso o alto-falante padrão, né? Que eu tenho um alto-falante próprio e também tenho um headset, que é o que eu estou usando agora. Só que meu headset ele é USB. Na gravação da série de Ripto's Rage, por exemplo, meu controle de Xbox One, a bateria acabou. Eu tenho 3 USBs frontais. Uma é pro receptor, né, de Bluetooth, para poder conectar meu controle de Xbox One. Uma é pro headset. E a terceira USB, que é uma USB 3.0, ela queimou. Eu usava o meu HD externo nessa USB e ela queimou do nada. Então eu fico só com 2 USBs. Aí, se por exemplo acontecer de ter um mau contato no meu headset, ou precisar trocar o headset, acontece do contador da gravação é o seguinte: eu uso o gravador do, para gravar essa série eu uso o gravador do Xbox nativo do Windows 10, né? O aplicativo do Xbox. Quando acontece qualquer coisa, o contador não para. É como a gravação, é como se ela continuasse, mas ela não tá. Ela parou naquele momento que deu a primeira pane, digamos assim. E não para. Na série de Ripto's Rage foi mais fácil de identificar, porque as cutscenes elas ficavam sem som. Na série de Year of the Dragon, como não tem cutscenes nas fases, né, nem no começo nem no fim, fica mais difícil. E eu passei uma parte muito complexa com o Bentley, então acabou que eu perdi um bom progresso, né? Eu já tinha chegado no último mundo, né, o mundo do Montanha da Meia-Noite, e infelizmente eu vou ter que gravar tudo de novo. Eu já fiz 2 lives, essa é a última. E essa vai ser uma, como vocês estão vendo, uma live com microfone. Então vamos nessa, vamos para essa que deve ser a última live. Essas lives elas vão ser postadas também no meu canal do YouTube e na página do NNL Games no Facebook. Então, sem mais delongas, vamos lá. Estamos com 46% do jogo concluído. Aqui o roteiro vai ser o seguinte: eu vou jogar todo o Lago Noturno, pegar os ovos e as gemas, né, as joias que tem na fase. Depois eu vou jogar a fase do Bentley primeiro, a fase do Bentley. E não liguem para essas travadas, porque eu tô usando o aplicativo do Twitch, né, o Twitch Studio Beta, para fazer essa questão, essas gravações. Então acaba acontecendo essas travadinhas mesmo. Não vão acontecer algumas travadinhas, principalmente no começo da live. Então não se preocupem. Aqui vamos pegar as joias daqui primeiro, subir aqui. Essas habilidades que o Spyro já sabe fazer. O Spyro ele tinha uma habilidade bem básica, né, de simplesmente investir, planar, pular, né, e voar nas fases de percurso, ou quando usa um fortalecedor de voo, né. A partir do Spyro 2 ele começou a comprar algumas habilidades do Gastão, o Manibags, né, que é essa cabeçada, essa habilidade de subir, e uma habilidade que ele faz uma panadinha quando tá chegando perto da plataforma. Uma coisa que eu não sabia, eu sabia que o Sparx fazia, que é apontar para a joia. Isso aqui é muito útil, principalmente quando você tá faltando aquela joia, ou quando você quer saber numa área específica se você pegou todas as joias ou não. Eu vou mostrar a habilidade, né, de que dá uma flutuada. É essa aqui. Quando, principalmente nas plataformas onde o Spyro não vai alcançar, por mais que o pulo e o planeio sejam perfeitos, né? Primeiro ovo da fase. Primeiro eu vou fazer a parte de cima, né? A parte da... Bom, se o Sparx está indicando para baixo, então quer dizer que não tem mais nada naquela primeira área ali. Todas as fases desse mundo eles vão estar na parte de baixo, né? Outra coisa que o Spyro não sabia fazer no primeiro jogo era nadar. É uma habilidade que ele não sabia fazer. Ele não nadava. Agora ele sabe nadar. Aqui eu vou usar, a Zoe fala como usar o fortalecedor de invencibilidade. Aqui não tem um segredo. Você tem que ser rápido para conseguir pegar o ovo. Segundo ovo é coletado com sucesso. Vamos lá agora para tem mais um ovo para cá, uma vida. Uma coisa que o Sparx faz e ele consegue aprimorar nesse jogo é pegar as gemas. Tem algumas gemas que ele simplesmente ignora e não pega, mas é muito útil também quando você tem Sparx. Terceiro ovo, aqui não tem mais ovo. Os outros dois ovos vão estar lá embaixo, na água. Lembrando que todas as fases assim de percurso, exceto a fase do Sparx, que está bem ali, onde a gente pegou o primeiro ovo, né? E só, se não me engano, só essas fases. Todas as fases mesmo vão estar aqui embaixo. Só vou dar uma olhada para ver se não tem nada para cá. Não, aparentemente não. E agora a gente vai pegar o restante das joias e os dois ovos que faltam. Vale lembrar que no Spyro, nesse Spyro 3, tem um padrão para os ovos. São 5 ovos no hub principal, né, onde você acessa todas as outras fases daquele mundo, daquela terra. São 6 ovos nas fases, entre aspas, comuns. 6 ovos nas fases comuns e são 3 ovos na fase onde você libera o personagem. Você vai pagar uma propina pro Gastão para ele liberar o personagem e só e 3 ovos nas fases de percurso. Aqui é a última parte onde eu vou liberar o Bentley. Eu não vou liberar agora, por enquanto, vou deixar para depois. Aqui é a fase que é uma das fases, altares congelados. Vai ser na gravação que eu vou fazer, vai ser a última que vai aparecer. Aqui é a fase dos fogos de artifício. Essa fase aqui não vai dar para completar agora. Eu poderia até jogar agora, mas eu não vou jogar. Eu vou jogar na gravação mesmo que eu vou fazer. A fase do os fogos de artifício. Aqui vai ter um ovo, que eu já sei. Uma parede falsa, não muito discreta. Vamos pegar o quarto ovo. O stube. Cada mundo vai ter... Cada mundo ele vai ter 37 ovos. Vão ser 5 no hub principal, 6 em 4 das fases normais. Na fase onde você resgata o personagem, que é uma fase solo dele, vão ser 3 ovos. Mais 3 ovos na fase de percurso, onde você vai fazer o desafio de tempo, um desafio com o caçador e um desafio de corrida, né? E um ovo quando você derrota o chefe na transição de áreas. Um ovo de áreas e um ovo na fase solo do Sparx. Eu vou pegar logo esse ovo e esse último ovo aqui, rapidão. Vamos, entra. Demora um pouco para entrar. Pronto, pegamos todos os ovos da fase do hub principal da Terra do Lago Noturno. E agora a gente vai pegar o restante das gemas. Vamos lá. Vamos pegar o restante das gemas agora. Não precisa. Os ovos a gente já pegou tudo, então agora é só pegar as gemas que faltam. Aqui. Tô quase pegando tudo. Eu acho que eu tenho que terminar com 370 aqui nessa área. 80, acho que é 70, se não me engano. 360. Onde o Sparx tá indicando. Pra cá, acho que não tem mais nada. Será? Eu não quero entrar por acidente de novo na boca da baleia. Não que vai fazer muito. É, o Sparx está indicando para cima. Aqui? Aqui é onde tem um Bentley. Ah, não, não é aqui. Ah, não, aqui é... Não, não é aqui o Bentley. Aqui é onde eu peguei o outro ovo. O Bentley vai estar pra cá? Não, para cá não, é pra cima na verdade. Vamos subir aqui. Aqui vai estar o Bentley. Mas pelo que o Sparx está me indicando, deixa eu ver. Será que é só isso? Eu não tô convicto que só isso não, mas eu vou entrar aqui logo para ver se é só isso. Não é. Tenho quase certeza que vai ter mais 20 gemas pra fora. É isso. Faltam 20 gemas ainda. É onde o Sparx vai nos indicar. Para baixo? Para baixo. Para cá. Para cá onde? Ah, é! Tem 10 joias aqui. De cada lado. Pronto. Completamos a fase hub. Agora vamos jogar a fase do Bentley. Outra coisa que é importante destacar é que existe padrão. Os Spyro não tinham padrão, né? As fases tinham uma quantidade específica de gemas, de joias, mas não era um padronizado. A única fase que era realmente padronizada era as fases de percurso, que eram 300 joias por fase. No Spyro 2 todas as fases tem 400 joias, inclusive as de percurso. No Spyro 3, as fases de percurso e os hubs, eles têm 400 joias. E as fases de... E as outras fases normais, elas vão ter... Vão aumentando. No primeiro mundo é 400, no segundo é 500, no terceiro é 600, no último é 700 joias. Nossa, não tô conseguindo subir aqui. E mais 5.000 joias na última fase do jogo, dando 20.000 joias. 1.000 joias para liberar o Bentley. Que coisa. Eita. Deixei sair. Ora, seu ursejo descarado, avarento e corrupto. Ei, calma aí. Calma aí, nada. Gastão. Mais talvez. Pelo menos. Por favor, conceda minha honra a sua de desfrutar de sua visita no futuro próximo. Sim, claro. Tô chegando em casa agora. Adoraria te ajudar em sua missão, Spyro, mas primeiro eu preciso cuidar de meu irmãozinho. Acho que ele se meteu em problemas durante minha ausência. Acontece que eu acabo errando, né? Pra lá? Se ele tá indicando pra lá, então só tem que ir lá na mesa. Ele vai jogar mais uma bolinha de neve e a gente vai defletir. É engraçado. Aqui vai ter um pontinho de habilidade bem básico, que é jogar essa caixa para baixo. Quando eu encerrar a série de... as 3 séries, seja na última, eu vou fazer, vou pegar todas as pontos de habilidade em lives. Eu vou fazer aqui no Twitch mesmo, depois transferir para as plataformas. Esse Rhynoc. Engraçado que nesse jogo basicamente só tem o Rhynoc. O outro é diferente, uma foca, né? Mas basicamente só tem o Rhynoc. Aqui eu vou, aqui vai ter uma foca. Na outra vez eu tô me dando para ela. Tá bem. Faltam só 133, né? Tá indicando pra cá, então quer dizer que tem joia pra cá, como é perceptível. É que assim, nesse jogo o número de joias nas fases comuns elas aumentam mesmo, mas não dá tanto medo porque a quantidade de joias de 10, 5 e até as 25 que aparecem muito pouco, elas aumentam, né? Então faz uma, dá uma falsa impressão de que é mais difícil pegar as joias, mas não é na prática. As fases ficam mais longas e mais trabalhosas, mas pegar as joias não é tão complicado assim. É a fase de esquecer as joias, né? 41, então tem que ter 70 pra cá. Será? Será? Acho que eu peguei tudo já. É, tinha uma de 25 ali. Só pegar o último ovo e ir embora. Pronto. Agora que a gente completou a fase do Bentley, vamos voltar para a terra do Jardim do Meio-Dia para completar a fase de terraço de bambu. Na rota do Bentley. Tô olhando no personagem, que beleza, hein? Vamos completar logo as fases que faltam do lago do Fluminão. Do Poço Avançado, Jardim do Meio-Dia. Frota Perdida, as próximas não vão ser tão longas. A Frota Perdida faz bastante longa e meio chatinha, principalmente na parte da rota do Spyro Chorãozinho, querendo skate. De volta ao segundo hub do jogo. O bom do Spyro 3 é que no Spyro, no Ripto's Rage, né, era muito complicado, né? Você tinha que fazer, tinha aquela história de pontos de espírito, né? Aquelas almas dos inimigos para toda a fase tinha fortalecedor. Esse é como esse aqui. Fortalecedor de fogo, fortalecedor de visibilidade, fortalecedor de voo, né? Todas as fases tinham isso aqui. E toda a gente tinha que fazer tudo para pegar o fortalecedor e para ativar os fortalecedores da fase. Aqui não. Aqui quando você completa a fase, ele libera tudo para você. Você não precisa fazer toda a fase. Já. Você não precisa fazer toda a fase de novo para coletar todas as coisas. Você simplesmente joga a fase Hã? Deu certo. Já, deu certo. Essa aqui. Combinando. Desceu ali. Matar uns inimigos aqui só pra limpar um pouco a área. Recuperar a vida dos Sparx. E vamos chegar na rota do Bentley, que tem 189 joias e um ovo. O cume da sua montanha favorita. Ó, o Bartolomeu aqui de novo. E vamos pegar o que temos que pegar por aqui. Nossa, alcança. Pior que esses Rhynocs são chatos, porque eles tem que bater bem antes para e antes, de preferência antes que eles ataquem. E às vezes é um pouco complicado pegar esse timing do ataque do Bentley. O problema do Bentley não é excelente, é que o ataque dele precisa ser dado com antecedência, para não acontecer nenhum mene esquisito com ele, né? Vamos lá, jogar agora. O Sparx só tá indicando pra lá, então só tem joias para o lado de cá. Ele não vai me atacar não? É o jeito, meu irmão, tem que trabalhar. Essa tá aí. Agora tá perfeito aqui no ataque do Bentley. Aqui a bola vai sair quicando, agora sai correndo pra cá pra esquivar desse ataque mais seguro. Olha lá, falando que é complicado pegar, aí é fácil tomar dano pra esses inimigos. Olha lá, é muito fácil tomar dano pra eles. Mas aqui, lá na frente eu já vou recuperar minha vida. Porque vai ter pra cá? Lá pra cima, né? E eu vou sair dia 14. Beleza, aqui vão ter algumas joias e uma vida que vai recuperar a vida, vai recuperar a saúde do Sparx. Essa TNT você tem que refletir. Assim. Ele só joga uma. Quer dizer, depois que você reflete, ele só joga essa. Então, não tem segredo. Você já pegou todas as joias. Falta uma de 5, mas a gente já... Ah, claro. Pronto, a gente completou a fase. E completamos o terraço de bambu por completo. Completamos completo a redundância. Depois do almoço, tu vai lá no shopping comigo? Sim. Agora vai faltar a fase de Sparx. Uma coisa boa que tem nesse jogo também é que as missões, o que falta pra cumprir, por exemplo, a missão do Bentley tá bem do lado do fim da fase. A missão do Bentley no lado. E a do Argentina também. Bem no fim, bem do lado do fim da fase. Então é bem fácil. Essa fase, segunda fase do Sparx já começa um pouco mais complicada que a primeira. A primeira é mais tutorial, inclusive tem um tutorial antes de começar a fase pra valer. Ah, caramba. Aqui no Matheus. Sparx, ele vai ter essa barra de vida. Uns power-ups legaisinhos. Opa, essas aranhas são chatas, porque elas são difíceis de matar. Aqui tem um urso. Tem, como eu imaginava. Pra cá tem uma coisa? É claro que tem. Aranhas. Spiders. Olha lá. Detectado. Essas aranhas atravessadas são muito chatas de atacar. Então vou usar logo esse power que já era. E foda-se. Pega uma invencibilidadezinha legalzinha. E vamos nessa. Vou lá esses dispensers aqui, né? Esses nascedouros de speeders. Ah, acabou. Logo, agora vai ser difícil destruir esse inimigo sem tomar dano. Esse poucos é muito complicado de pegar. Ah, consegui. Eu ia dizer que ele é muito complicado de levar dano. Infelizmente eu não peguei life. Então vai ser muito difícil eu não morrer. Acho que a próxima porta é essa aqui já. É. Aqui tá mais fácil de atingir essa speeder. Ah, eu tô com power up, né? R$77 de 200. Aqui eu já posso destruir esse redor de miranhas. Aqui é a última porta, beleza? Eles não dispensam. É. Ah, droga. Era uma distância bem razoável para não ser atingido dessas filhas da mãe. Ai, caramba. Onde está nascendo as minhas. Ah, droga. Com life quase. Filha da mãe. Desgraçada. Droga. Meio que poderia aparecer um lifezinho aqui pra se recuperar, né? Beleza. A gente vai recuperar um pouco de life. Não muito, infelizmente. E aqui vão ter mais uma... Caramba, uma aranha aparece bem na minha fuça. Espero que eu não tenha deixado uma joia pra trás. Faltam 65 pra acabar. Ai, caramba, tem uma miranha aqui. Completar aqui, eu tenho que ativar o botãozinho primeiro. Pronto. Ela tá mais de boa pra. Vou guardar esse pro chefe. Que é logo na frente. Acho que deve ter uma de 10 aqui. Será? É, 2 de 5. E agora o chefe. Meu chefinho. Já tô com live na metade, tô fudido. Ai, piada, velho. Nossa, atirei pro nada. Agora meu live tá ferrado. Já era. Esquece. Parei que é difícil. É chato esse chefe, na verdade. Bem chato. Tem que achar ele assim de frente. Será o máximo de life que puder aí. Beleza. A live tá bem de boa, por enquanto. Ah, já treinei mais da metade do live dele, beleza. Perfeito. Quase consegui. Tá no... pronto. Conseguimos. Só pegar a última joia. Ué! What the fuck? O Sparx saiu voando. Não que ele não saiba voar, mas... rapaz, esse jogo é cheio dos bugs, hein? Pronto. Jardim do meio-dia concluído com sucesso. Agora vamos voltar para o lago noturno. Fazer as duas fases que faltam para finalmente chegarmos aonde a gente parou na nossa série. Quer dizer, não a gente parou, a gente gravou, mas acabou dando medo. Já peguei metade das gemas. Vamos logo fazer a fase da frota perdida. Essa fase é longa porque ela tem algumas missões que envolvem usar o fortalecedor de invencibilidade para nadar nessas algas tóxicas aqui. Mais um aqui e mais algumas gemas. O Sparx não tá de campo pra cá. Não tá de campo pra cá, então não tem nada. Eu não sei na real para que servem essas bolinhas, porque na verdade, na prática, eu... é agora pra cá. Não. Vou pegar aquelas joias. Beleza, Spyro. Não fez a planada. Tá certinho. Chato. Deixa eu acertar esses cabras aqui. Eu vou tentar acertar pelo menos aquele de baixo. Esse aqui. Perfeito. Acho que aquele ali acho que nem consigo acertar. Ah, acho que sim. Eu acho que consigo. Na volta. Vamos ver se consigo mesmo. Não, é muito baixo. Na verdade eu atirei antes. Mas que dá. Vamos ver se dá. Acho que não dá, não. Não dá. Daqui é impossível acertar ele. Deixa eu lançar mais baixo. Ah, pera aí. Tenho que destruir o baú que tem aqui. E essa parte aqui. Beleza. Pra cá não dá pra subir, não adianta tentar. A não ser que você seja um chiteiro e queira tentar a sorte. Mas é, aqui embaixo tem joias. Spamando fogo. Engraçado que algumas músicas desse jogo são remix de músicas das fases, dos trechos dos aliados, por exemplo. Isso aqui é uma versão remixada da música da Sheila, o tema da Sheila. Aí tem uma fase que é um remix do tema do Silent Bird, isso. E deve ter alguma música com... É uma fase com um remix da música do Bentley e é lá embaixo, nem eu sei. Como que eu tô tentando aqui? Beleza. Vou pegar as gemas aqui. Você dobra aqui. Olha, de primeira. Eu não sei se eu consigo acertar isso aqui daqui, será? Acho que dá sim, não dá. Ah, não tem como. Impossível. Vocês saem muito baixos. Pra lá, certo? Vai ter um fantasminha camarada pra encher. Cadê ele? Ah, como? Como que eu não atingi o cara? Ai, isso não tem nada a ver. Pra lá. Vou recuperar. Deixa eu ver se consigo recuperar minha vida aqui. Tem um animalzinho pra gente nos ajudar? Não. Também eu tô com sangue. Demora um pouquinho porque o povo tinha que sair. Você destruiu meu ovo. Eu sempre vou fazer essa piada do Faustão. Não adianta. Eu sou filho do pavê. Me julguem. Mais um gol. Deixa eu ver se ele vai indicar pra baixo. Pra baixo não, né? Alguma coisa pra baixo. Mas, porque se nós encontrarmos, então não deve ter mesmo. Deixa eu pular aqui pra fazer a missão do distrito. Essa parte é um pouco chatinha, na verdade. Vamos pegar o submarino para destruir os inimigos. Fazer isso muitas vezes. Vai ter uma mira. Você tem que esperar a mira aparecer, ficar as três círculos, três argolinhas aparecerem e atingir ele. Assim. Eu vou desviar esses dois baús. Tem um aqui e tem um ali embaixo. Aí o resto... Eu não sei também esses vasos. Não faz diferença destruindo agora ou não. Nossa, atinge. Nossa, eu pensei que não tinha atingido. Essa primeira fase é mais de boa, né? Porque a maioria eles não. Eles andam. Eu sei, esse aqui. Só pelo meio. Aí depois eu vou ter que nadar aqui pra pegar as joias que ficaram aqui. 1, 2, 3. Primeira fase mais de boa. Agora vamos de novo. Mas meu rapaz, é de louco o grande. Agora vamos. Agora aumentou para 7 e os inimigos aqui são mais ariscos. Nossa! Como eu tirei, nossa, acertou. Às vezes tem isso, né? Você aparecer as seis argolinhas, você está com as seis argolinhas em vermelho e você não acertar o tiro. É muito chato isso. Acho que foi. Foi. Perfeito. 4 5 5. Olha lá. Aí você acerta as dragolinhas e não acerta o tiro. Isso é muito mentiroso. 1 2. Olha lá. 1 2 3. E falta só mais um. Cadê você? Scooby-Doo, cadê você, meu filho? Aí ele, ó, o arisco. Aí, e também é que nem aqueles ladrãozinhos safados de ovos. Eles dão uns dribles muito Neymar. São muito ariscos. 1, 2. Droga. É chato. 2, 3. Pronto. Já pegamos, se não me engano, 4 ovos, só falta os 2 ovos da rota do Chorãozinho. Spyro Chorãozinho. Ai caramba, vou morrer, vou morrer. Quase. Vai lembrar que se acabar o fortalecedor de invencibilidade você morre, porque a água é tóxica, independentemente da sua saúde. A Sparx não indica aqui, então você vai ter que ir na raça pegar as joias. Sempre bom quando começar a terminar o efeito do fortalecedor, já dá aquela recarregada nele, para não correr risco de morte. Vou pegar todas que estão aqui logo, então melhor já ir para o fortalecedor. Vou pegar aquelas duas, vou reativar o fortalecedor e pegar as que faltam. Eu passei aqui, vou reativar, já vou, acho que é o último trecho que tem joia, esse aqui, eu acho que é o último, mas sempre vou dar uma confirmada. Vou primeiro aqui por baixo para ver se eu não deixei nada para trás. E aqui o Sparx não vai indicar se tem gema ou não. Aqui você vai ter que ir na raça, como eu já falei anteriormente. Você tem que ter na raça. Aqui eu já fui, né? Foi dali que eu saí. Não, foi daqui que eu saí? Foi. Pra cá não tem joia. Vou até dar uma olhada, não tem. E acho que esse trecho eu já completei, mas eu vou sempre dar uma conferida. Não deixei nada pra trás. Ó, pra frente. Não. Aí sim, vou sempre dar aquela confirmada. É, não. Se faltar, a gente volta pra cá. Mas a princípio não faltou nada. Acho que eu já vou pegar as joias que estão aqui embaixo e depois vou para a parte do chorãozinho. Isso, Spyro. Boa. Na parte do chorãozinho não, ainda tem que destruir essas áreas que estão com o pé no saco. A águia de ouro. Mas sim, eu sei que tem. Aqui vai ter uma vida. Aqui é um de 10. De 1. Mais um de 10. Uma vida. 10. 1. Deixa eu ver se eu peguei tudo aqui. Ixi, tá acabando. Tá acabando. Tá acabando o tempo. Corre, Spyro. Tá. Caramba. Ficou preso, filha da mãe. Aquela flutuada só pra... Ah, ele também flutua. Às vezes ele também flutua sozinho quando tá muito perto. Acho que por aqui não tem mais nada. Acho, não tenho certeza. Não, agora eu subi, consegui subir. Pro lado de lá também tem algumas gemas. Se não me engano, são 4. Uma, 2, 3, 4. Ai, eu vou morrer, vou morrer, vou morrer. Agora não. Logo esses caras. Ah, não, eles vão respawnar. Isso. Ó. Você vai ficar lá embaixo? Não. Quanto? Tá ficando lá embaixo. Vai. Ah! Falta lá. Vou destruir você. Que já vai ter um furacãozinho. Que a gente já pode. Ah! Aqui, satisfatório. É destruir um daqueles inimigos chatos. Na vida. Ali, né? Certo. Aqui não deve ter mais nada. Essa área. Depois eu vou voltar pra cá pra pegar ali no caso. Daria pra planar daqui pra lá também, mas preferi fazer logo aquela parte pra completar. Na primeira vez que eu joguei, eu deixei essa joia pra trás. E como eu não sabia como fazer. Bom, eu acho que deve ter umas 4 águias aqui pra destruir. Urubu, não sei se é águia, deve ser mais urubu. É meio chatinho, na verdade. Gente, não é possível, cara. Ah, velho. Você não tem condições. Dá um pouco mais pra cima pra ver se eu consigo acertar esse desgraçado. Pronto. Olha! É, tem mais 3 mesmo. Acho que aquele eu vou ter que acertar com aquele outro canhão que tá lá embaixo. Nossa, do lado eu não consigo acertar. Não! Vamos terminar aqui. Ai, chatíssimo do caramba. Essa parte aqui. Essa parte é chata pra caralho. Agora tirei muito baixo. Baixo demais. Agora faltam 2. Um vai passar aqui na minha frente. Para passar pra cá, né? Mais fácil. Aquilo ali acho que eu não consigo acertar. Quer dizer, eu até consigo, mas é muito difícil. Eu posso tentar planar e acertar ele assim. É mais fácil até. Deixa eu ver se consigo. Perfeito. Daí como deu um tempo bacana. Só dessa parte. Que tá indicando pra lá. Pra cá. Ixi, eu deixei gema ali. Lá atrás. Aquela parte ali. Acho que vou ter que voltar lá. Não. Pra cá? Ele tá indicando pra cá. Então deve ter gema pra cá mesmo. Vou voltar logo lá. Boa! Tá logo lá antes que eu me esqueça. Será que eu achei mesmo? Vou lá, só com Sparx, só pra confirmar. Ah, não, não é pra cá. Então lá não tem mais nada mesmo, não. É só pra confirmar mesmo. Então, se eu não me engano, vai ter só naquela parte onde destruir aquele baú e na parte do chorãozinho. Só pra lá e na parte do chorãozinho. São todos os últimos ovos e as últimas gemas que tem nessa fase. Só pra lá mesmo, né? Espero que seja. Pera aí. Eu acho que na parte tem umas 6 joias, eu acho. É isso. Acho que primeiro eu vou me concentrar na joia, depois eu... Só nas joias depois e nos inimigos que também tem joias. Não, inimigos não tem joias. Não, como a minha presença é só pegar joias primeiro, eu nem vou me preocupar com a corrida agora. Deixa uma de 5 ali atrás. Ok. Porra, mas não foi essa, Spyro? Faltam 25. Vou pegar a joia que tá lá em cima. As joias que estão lá em cima. Ali. Vou pegar umas que estão aqui. Ixi, não vou conseguir. Não consegui. Acho que deve ter mais. Pronto. Agora, não sei se vai dar pra guerrar, mas vamos tentar. Eu acho que não. Nessa jogada não tem mais como. Vou começar com ele de novo. Vamos jogar sério. Começar a jogar sério. Coisa bem fácil, na verdade. É. Mas é fácil mesmo. Não é difícil não. Ah, droga. Já tem o primeiro, ó. Olha que é fácil. É bem de boa, na verdade. Eles não são páreos para o Spyro de Drigo. Esses Rhynocs. 2, 3... Posso derrubar o quanto quiser que eu ainda ganho coisa. Contra o caçador é a mesma coisa, só que você tem que destruir os 10 caranguejos que estão aqui. Então, também não é uma, muito complicado. O complicado é fazer bater o recorde da pista. Olha lá, eu não, tô nubando pra caramba. Ainda tô primeiro. Também de novo. Não, aquele lá não vai ser válido pra mim. Pronto. Certo, vamos comprar o caçador. Destruir os 10 ovos. Os 10 ovos não, os 10 caranguejos. Olha lá, nem tô correndo direito, já tô em primeiro. Faltou agora só fazer uma manobra aqui só pra garantir. Tentar o recorde da pista, que é de 1,45. Mas tá começando bem. Vou começar de novo. Concluindo, mas vamos pegar uma posibilidade aqui rapidão. Há uma vida, nem tinha visto. Spyro, faz isso não. Ah, não cortou. Bem demais. Pronto, agora é só não errar aqui, virgem. Conseguimos. E agora a última fase antes da onde a gente já tinha parado, que é o percurso do mel. Esses tempos são bem fáceis, na verdade, bem mais que nos outros dois jogos, inclusive. Só que é um pouco mais em cima, mas os outros são bem de boa. Deu tá precisando coisa agora? Tem bastante tempo. Isso significa que é mais fácil, porque tem muito tempo pra fazer e é bem de boa. Ah, só foi falar que é de boa, eu deixei uma coisa pra trás. Mas aí, creio que ainda deu tempo. É melhor começar de novo. Olha que é fácil, aí eu acabei errando. Tipo um imbecil. Dá até pra destruir esse zangão, esse zangão não, esse urso. Esse urso não, esse Rhynocs. É um urso, na verdade. Tem a ver com o mel, então é um urso. Olha aí, caramba. Ainda bem que isso aqui não me mata, né? Olha o caçador ali. Daqui a pouco é só vamos falar com ele. Dos percursos que eu joguei, esse é o desafio do caçador, é o mais fácil até agora, que é simplesmente levar uma ovelha de piloto de OP pro rio de mel, só desviar dos obstáculos com o caçador que estava pilotando um barco. Perfeito compasso, delicioso. As coisas também ficam cada vez mais fáceis também, né? Só a primeira é mais complicadinha porque não tem esse míssil aqui que você pode atirar. Aí basicamente você tem que pegar as argolas, obviamente, e as estrelas de boost, de turbo, né? De boost, turbo, enfim. Eu já alcancei o segundo, no caso o quinto, né? O quarto colocado, eu sou o quinto, verdade. Deixa eu pegar esse aqui, já vai meter. Falou. Se atingir ele. Atingir ele não, né? O Sparx. Por que não? O Spyro. Ai, droga, quase que eu me ferro aqui. Beleza, só falta aquele zangão azul. Um míssil pra deixar esperto. Falou. Agora é só completar a corrida. Como eu disse, é bem fácil esses essas desafios de corrida. Agora é só manter. O foco é correr para o braço. Coitado do zangão, está cada vez mais zangado. Agora é só achar o caçador. O caçador tá aqui, né? Por aqui? Onde tá o caçador mesmo? Eu já esqueci. Ele tá por aí ali. Aqui, como eu disse, é bem fácil. É só desviar dos obstáculos. Dá mais ou menos uma volta e meia nesse rio de mel pra ovelha cair no rio de mel. Obviamente. Ela vai cair. Vai aqui na segunda volta, na metade da segunda volta. Acho que é agora, já que ela vai cair. É bem aqui. Pronto. Fácil. Muito fácil. E pronto. Finalmente chegamos aonde a gente tinha parado no episódio 5 dessa série. Então terminamos por aqui. E esse vai lembrar que tanto essa live quanto as outras duas que eu fiz vão aparecer também nos canais do NNL no YouTube e no Facebook. Aí no episódio eu vou gravar essa fase. Cadê a fase da fábrica de fogos de artifício? Pra lá, né? Pra cá. Essa? Não, não quero entregar você não, vale. Vai pra lá. Vamos procurar essa aqui, né? Fábrica? Não, não é aqui. Altar descongelado vai ser a última que a gente vai jogar. Sei que tanto faz a ordem, não importa a ordem. Cadê a fábrica de força difícil? Aqui. Vamos jogar. Tá. Vamos mostrar direito agora. Vamos jogar. Essa fase do cume encantado não é muito longa, é bem. A fase da fábrica de fogos de artifício, essa fase é ainda mais longa que a da frota perdida, porque vai ter 3 desafios: 2 de Spyro, inclusive um que é uma espécie de mini boss com 2 dragões extremamente rápidos, bem chatinho de fazer, e a rota do agente náutico que a gente vai liberar depois. E altares congelados. Aqui tem uma parte com o Bentley, que é uma luta de boxe, como eu já citei anteriormente, contra o aquele Yeti que a gente enfrenta. Não enfrenta, na verdade a gente não faz nada com ele. O Spyro 2. O Ripto's Rage é uma fase que eu não me lembro qual é. Enfim, terminamos por aqui. Live completada com sucesso. Essa live deve aparecer nos canais, deixa eu ver, no dia, ontem foi 28, semana que vem vai ser dia 6, dia 20 de março. Essa live deve aparecer no canal. As outras duas lives vão aparecer respectivamente nos dias 6 e 13. Então, terminando por aqui e nos encontramos nos próximos episódios e vídeos do NNL Games. Não vai comer agora, não?